fera. Uma pausa nas notícias policiais para falar de prestação de serviço. Obrigado, viu, edição? Que eu dou uma respirada, né? Uma manutenção programada na ETA, Estação de Tratamento de Água Central da Águas de Valadares, vai acontecer nessa terça-feira. Com isso, o fornecimento de água será interrompido na cidade. Ah, mas não é coisa boa, né? É coisa boa a manutenção, a falta d'água não. Miguel Braz e Flávio Mota conversaram com o diretor executivo da instituição e contam detalhes aqui pra gente. Fala, Miguel. Nico, trata-se de uma manutenção preventiva. A gente vai conversar com o diretor executivo da Água de Valadares, o Marcos Antunes. Marcos, boa tarde para o senhor. Seja muito bem-vindo ao Balanço Geral. Fala um pouquinho para a gente. O fornecimento de água será interrompido amanhã? Fala um pouquinho para a gente. Boa tarde. Nesta terça-feira, dia 27, haverá uma manutenção programada no Sistema Público de Energia Elétrica, onde a CEMIG ela irá desligar a energia elétrica da nossa estação de tratamento de água para suas manutenções. Diante deste fato, há também algumas manutenções, algumas melhorias que devem ser realizadas na estação, firmadas num acordo entre o Ministério Público e a Renova. Então, essas melhorias elas se darão nessa janela onde haverá a interrupção do fornecimento de energia, com a programação de finalizar às 18 horas. Com este trabalho a ser realizado nesta terça-feira, quais são as principais recomendações para a população de Valadares? Nós recomendamos a toda a população que façam o uso consciente, principalmente neste período. A gente sabe e entende que o período é de calor, que há necessidade de fazer as suas necessidades pessoais, há necessidade de fazer o uso da água para a limpeza da residência, enfim, outros usos, mas é importante que neste período ela faça o uso consciente e economize, porque isso vai nos ajudar na retomada do abastecimento. E este trabalho será na ETA principal da cidade, correto? Correto. O trabalho se dará na nossa principal estação de tratamento de água, que é a ETA Central, localizada na rua Quintino Bocaiúva, número 41, no centro. Importante frisar também, né, que vocês sempre fazem essas manutenções, a população pode acompanhar, né, nas redes sociais da Água de Valadares, sempre divulgam algum trabalho de forma antecipada. Melhorias como esta vêm sendo recorrentes e faz parte do nosso cronograma de investimentos na cidade. Então, eventos como este, eles são importantes e é o que vão trazer segurança futuramente para toda a cidade. É o que vai garantir as melhorias no abastecimento futuro. Todas essas manutenções, todos esses eventos que ocorrem, eles são divulgados amplamente nas nossas redes sociais. Então, a gente recomenda que todo mundo que gostaria de ficar por dentro das novidades, acesse as nossas redes sociais, faça um contato com a concessionária e fiquem a par de tudo que está acontecendo. Muito bem, Marcos. A gente agradece a sua participação conosco aqui pelo Balanço Geral. Nico, está então a informação. O trabalho vai acontecer nesta terça-feira na principal ETA de Governador Valadares. Eu volto com você nos estúdios do Balanço Geral. Aí, Miguel, tá dado o recado, meu amigo. Além dos canais de comunicação citados na reportagem que a gente acabou de assistir aqui, em caso de dúvidas, a população pode entrar em contato pelo telefone que aparece aí na tela. Obrigado aí, viu? Costuma chamar de ventileito aí. Chamar ele de Vitor é mais difícil, né, Vitor? É filho da dona Cileide. Tá aí na tela, 0800-321-3001. 0800-321-3001. Esse número, se ligar agora lá, ele cai nesse canal aí, pro pessoal atender aí, seu Felipe? Já ajustou esse número? Porque tinha... uma vez eu noticiei esse número aqui, a turma tava reclamando que não tava chegando, tava ligando lá não sei aonde, Belo Horizonte. Tá, é esse número então. 0800-321-3001. Ó, você de casa não fica bravo comigo não, pessoal, que informa o número, tá? É, não sou eu não, eu só sei o meu número. Ah, e sei também o número do WhatsApp da TV Leste, DDD 33, 99-111-1443.